Bom dia, mais um vídeo hoje. Olha só a mata que tá essa horta. Vou preparar os canteiros para replantar. Tenho que replantar brócolis, repolho, couve-flor, alface, que eu tô sem muita coisa. Então eu vou gravar um pouquinho para vocês. Aí eu aqui de novo. Ó, o pessoal vai sempre perguntar: nossa, já que você usa a tomata, por que que você limpa antes? Ainda ficam os matinhos. Eu limpo porque a tomata ela vira tanta terra que o mato acaba indo para debaixo da terra. O que que acontece? Nasce de novo. Aí tá lá minha mudinha desse tamanhozinho e o mato já tá com mais força. Então eu tiro o grosso, né? E aí que eu vou bater a terra. Eu vou ligar a maquininha aí para vocês verem. Eu mexendo, você vê que aqui é mais altinho porque já era canteira. Aí eu vou colocar mais esterco, né, para mexer ela. E olha só quem voltou a trabalhar na horta, né? Eu, gente, a bonitinha ali me deixou na mão e eu não consegui terminar o serviço. Ó, ontem eu carpinei um pouquinho, tá limpinho. Aqui já tá com esterco em cima dos canteiros. Vamos ver se agora ela liga. E lá na frente eu tive que bater na mão. Ó, aqui também já tá com esterco. Olha que lindo que tá o brócolis, gente. Olha só. Agora só falta começar a produção. Ó, e lá eu bati com a enxada, né? Bati tudo, os três aqui, dei uma limpada. E tá muito úmido aqui, a mangueirinha tá molhando muito. Então eu tenho que mexer esse aqui que já tá com esterco e os lá do fundo. Vou posicionar a câmera ali e vou começar a gravar para vocês. Gente, vocês viram que eu passei 3 vezes, coloquei em câmera rápida. Olha aqui como que tá bem misturada essa terra. Olha aqui. Agora, depois que bateu, eu venho aqui alinhando e bora, tá pronto. Só colocar a mangueirinha aqui. Tá muito rica, já era uma terra assim, sabe? Que eu tô sempre repondo o esterco. Muito bom, vai dar bom, vai dar bom. Agora eu não sei o que que eu vou plantar nesse canteiro, se vai ser alface, o que que vai ser. Agora vamos alinhar isso aqui, né? Deixa arrumadinho, já puxar a mangueira para ela começar já goteirar ali, para na hora que chegar as mudinhas ficar bom, né? Receber elas bem. Deu pra suar um pouquinho, viu, gente? Nu! Tá quente demais. Ó, já estiquei a mangueira. Já começou a goteirar ali. Final do dia já tá. Se Deus quiser, já tá molhadinho. No máximo amanhã eu planto. E ali do outro lado, ó, vou espalhar um pouco aquele esterco, porque ali não é canteiro. Ali eu vou plantar couve. Então, não precisa ser alto que nem eu faço aqui. Tem só que mexer a terra ali para fazer as covas para plantar a couve. E vocês viram no vídeo anterior que conforme eu vou subindo a terra, né? Porque a tomata ela espalha,
Eu vou tirando as pedrinhas, vou tirando os matinhos, justamente para adiar o rebrotamento do mato, né? Senão o mato já tá lá forte, grandão, e as mudinhas lá pequenininha, acabo perdendo, tá? Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Vou lá, vou começar a mexer ali, espalhar, passar a tobata de novo, para depois já pular pro outro lado, que lá eu tenho que mexer canteiro também. Pessoal, já espalhei, já estiquei a mangueira, agora eu vou ligar ali o registro, que ele só tá meio registro, e aqui, não sei se vocês sabem, mas é por declividade que vem a água, eu tenho um reservatório, e aí ela desce por declividade, eu não uso bomba. Bom, aqui é gotejamento, e a minha mangueirinha é de 25 centímetros. Então, daqui um tempo, ela mesma vai marcar o chão. E aí, eu planto as mudinhas no lugar certo. Pra não ficar assim, ó. A mudinha aqui no meio e o gotejamento, entendeu? Eu já faço as covas no lugar certinho. Olha lá, que nem essas aqui, ó. Tudo certinho nos lugares. Tá? Olha lá, as manchinhas que vai fazendo no chão. Mas como tá só meio registro, é, não tá marcando aqui. Já já eu volto e mostro pra vocês. Enquanto ali tá molhando, né? Que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou começar a passar a tobatinha aqui, ó. Nesse que também tá com esterco. Os outros lá de cima, eu só virei. Só vou refazer, vou passar a tobata agora. E minha mãe falou que não precisa colocar esterco de novo. Porque tá bem rico o canteiro. Aí aqui, ó, tá com muito esterco. Então eu vou dar uma espalhada com a enxada. Eu vou vir passando a tobata virando.
gosta, tem coisa que a gente não gosta. Eu não gosto de mexer com muda. Eu já tentei. Eu não tive mão boa pra isso. Porque... Opa! Opa! Lombadinha. Ai, nasci a metade. Aí você tá lá na expectativa esperando que nasça. Aí não nasceu. Aí você acaba que tem que comprar pra inteirar. Então, já compra. Se eu tivesse mais tempo, tudo, eu acho que eu faria, mas não, com a correria dos bichos, mexer com canteiro e tudo mais, visitação que tá começando, não dá pra me fazer muito. Então eu prefiro comprar. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Não tava dando conta. Gente, acabei de chegar lá. Chegar lá das mudas. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. 150 beterraba. Aqui tem umas ervas que eu gosto sempre de comprar. Manjericão. Manjericão de limão, manjericão normal. É, tomilho. Aqui é pimentão verde. Deixa eu pôr pro chão que só vou plantar amanhã. Aqui tem mais alecrim. Esse aqui é um outro hortelã. Um outro hortelã. Aqui é terramicina. Vamos lá. Aí ela escreve tudo pra mim na sacola. Alface crespa. Eu planto pouco. 25 tem aqui. 25 americana. Como eu falei pra vocês, é mais pra consumo. Vamos ver o que tá escrito aqui. Couve. Couve caipira, não é a manteiga. Tem 50 aqui. Se fosse a manteiga, eu ia trazer 100. Mas, como só tinha essa caipira, eu trouxe só 50. Porque, o que que acontece? A manteiga eu consigo vender na feira, né? A caipira, não. Tomatinho cereja, 5. Também é pro gasto. Se sobrar, eu levo na feira. Repolho roxo, 50. O que que é isso? Brócolis. Brócolis ramoso. Vamos lá. Vamos ver o que que é isso. Repolho do comum, 50. Esse aqui é... Bócolis japonês, que é o de cabeça, né? Couve-flor. E o por último aqui, giló. Giló, gente, eu comprei só 5. Que comprei umas sementes. 5, 3 do giló claro e 2 do giló escuro. Aí... Ainda trouxe uma sementinha. Eu vou semeando. Vamos ver, alho poró. Eu acho que é 3 de cada. 3 alho poró. E 3 cenoura. Pra mim semear. Então a comprinha deu grande. Minha bateria tá acabando, infelizmente. É, mas eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês. Só que antes de filmar aqui eu plantando, vou mostrar pra vocês o serviço que o Gilberto fez hoje. Sensacional. Ó, gente, aqui é uma área que planta abóbora, ai, chuchu, essas coisas, sabe? Planta aqui. Então ele roçou pra mim começar agora é plantar também. E tem umas berinjela, mas já tá velha, já. Tem que dar uma mexida. Aí vamos lá, né? Por onde começar? Dá pra sair correndo? Acho que não dá, né? Tem que trabalhar mesmo. Vamos correr atrás. Eu já tinha mexido aqui o canteiro. Agora ainda falta eu deixar ele bonitinho. É, nivelar tudo certinho. Mas tá bem molhado, bem encharcado aqui. Mas vamos lá, né? Não vou parar não. Vou tentar colocar o celular aqui em algum lugar. Que dê pra mim, pra vocês vivendo, tá?
Bom dia! Canteirinho pronto, cheio de muda. Não sei se vocês conseguem ver nas mangueirinhas as gotinhas de água caindo. Mas tá aí. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali, brócolis japonês. Aí eu sempre planto meio canteiro. Na hora que ele tá num tamanho médio, continuo com a mesma coisa no canteiro. Que nem aqui, brócolis de rama. Já plantei mais brócolis de rama. Repolho, mais repolho. Aqui, eu ainda tenho que comprar rúcula para continuar. E eu também comprei semente, então vou semear aqui. Almeirão. Agora eu vou lá pro outro lado mostrar pra vocês. Ontem eu não continuei gravando, acabou a bateria, ficou escuro, já não dava pra gravar. Ó, aqui é rabanete. Hoje eu já tiro pra levar pra feira. Então no lugar aqui do rabanete eu vou colocar a beterraba, que é as mudinhas que tá ali. Eu já vou esconder ela, colocar ela numa sombrinha, porque senão ela vai sentir muito. Então faltou eu plantar a beterraba. E as ervas. Aí eu vou tá organizando isso. Deixa eu mostrar aqui do outro lado. Ó, aqui as alface americana e a crespa. Aqui dois gelozinhos, ó. Lá no fundo tem mais giló. Aqui a couve-flor. E lá, ó, 50 couve. Tem acho que 20 e poucos ali. Aqui tem mais um pouco, completei as falhas que tinha aqui na couve. Gente, isso daqui foi um pouquinho, né, da minha rotina aqui na horta. É, vocês veem, a minha horta ela já tá com a estrutura, né, ela já tem um sombrite, ela já tem, graças a Deus, essas mangueirinhas que é uma mão na roda. É, que pra mim, infelizmente, toda manhã vim aqui regar e puxa mangueira pra cá, puxa mangueira pra lá, não era funcional, não funcionava. Fiz esse investimento das mangueiras. Eu logo comprei 1.000 metros e saí espalhando. E vira e mexe a gente vai trocando, porque acaba batendo a enxada, né? Estragando. E o sombrite também ajudou muito. Com a geada, né? Chuva forte, chuva de granizo. Ainda falta puxar aqui para esse lado aqui. Mas aos poucos a gente vai puxando. Aí eu não sei se aqui eu faço estilo estufa, né? Com plástico mesmo. Ou se eu continuo com sombrite, não sei. Então é isso, gente. Um pouquinho aqui dessa rotina. Vou estar gravando o vídeo de preparação para a feira, colheita das coisas. Eu não tô tendo muita coisa. Eu não sei se eu começo a gravar hoje, que hoje é quinta-feira, ou numa época que eu tenho bastante coisa, que agora eu não tô tendo muita coisa. Vou pensar aqui direitinho, tá? Obrigada, gente. Comenta aí, manda pros amigos, ajuda o nosso canal tá crescendo, pra mim ficar animada de postar vídeo, senão desanima. Tchau.